ser tan fácil. Aunque me esquives como quiera, tras de ti, voy tras de ti. Tú tienes todo lo que quiero para mí. Y tú tan sola por ahí, detrás de ti voy a seguir. Yo sé que lo bueno toma tiempo, lady. Es que me gustas tú nada más, no me importan las demás. Una vaina loca que me da. E aí, pessoal, bom dia. Oi. Saímos de Joinville. Faz um pouquinho de tempo, agora já andamos 212 km. Estamos aqui subindo 282 na serra. Meu, tá um dia lindo. Estamos indo para Lages. Agora nós vamos parar aqui em cima da serra para tomar um café da manhã, abastecer o carro. Pessoal, essa serra que a gente tá subindo, ela é bem bonita, mas também bem perigosa. Não tem muito lugar para ultrapassar e ela é toda em pista simples. Agora a gente está indo em direção a Lages e de lá a gente vai para a Vacaria, onde vamos parar para almoçar. Aí na frente, na Natura, estão os nossos amigos Vera, Norberto e Amel. Aí, pessoal, primeira parada no alto da serra, na 280? 282, sentido Lages, 130 km falta para chegar. Isso, daqui 130 km estamos em Lages. Aí, ó, visual. Meu, dia lindo hoje, hein? Após o café, seguimos em direção a Lages e pegamos bastante trânsito. Tem muito deslocamento por causa do almoço de Natal. Essa parte aqui de São Joaquim até Lages, ela é bem bonita, tem bastante verde e é bem fresca. Mas a gente tem que cuidar porque tem curvas perigosas e muita gente forçando as ultrapassagens ali. Em São Joaquim a gente pegou um acidente e aí aproveitamos para subir o drone e fazer algumas imagens aí. A gente ficou parado por volta de 30 minutos. Tienes todo lo que quiero para mí. Y tú tan sola por ahí, detrás de ti voy a seguir. Depois do almoço, partimos de Vacaria pela BR-285 em direção a São Borja. Aqui a estrada já ficou bem ruim, tem muitos buracos e ondulações devido ao grande fluxo de caminhões. É difícil até de filmar e manter uma estabilidade na imagem. Já é quase fim da tarde e ainda seguimos pela 285. A gente parou em Passo Fundo para um cafezinho rápido e já seguimos em direção a São Borja. O sol já começou a se pôr e ainda temos um grande caminho pela frente. A gente precisa andar mais 340 km para chegar até São Borja. Os nossos amigos continuam ali firme e forte na frente com a Toro e a gente vai seguindo aqui atrás. Depois de 15 horas de viagem, 3 paradas, chegamos em São Borja. Agora vamos jantar uma pizza, beber uma cerveja e dormir para o próximo dia.